Nós na matemática temos um, tem um gráfico, né? Tem lá uma populaçãozinha de peixes. Depois o gráfico interpreta o tempo que passa e a população dos peixes. E o gráfico sobe e depois estabiliza a população. Porquê é que é estabiliza a população? Porque o lago já não tem condições para criar mais peixes. Porque os peixes já não têm mais condições, né? Para o pequeno lago que temos. E parece que não, o planeta não cresce. É uma exploração, não é? Exploras, é muito esta coisa colonialista, não é? Que tu vais ao diferente, não é? Ao exótico, ao estranho, e vais e começas a perceber que aquilo tem fonte, não é? Que é rica, que tem, não é? Que é abundante, seja no que for, e tu vais numa perspectiva de não tirar partido daquilo e obrigar, não é? No fundo, a implementar outro tipo de regras naquele habitat. É isso que nós fazemos com o nosso planeta. Sinto, claro, me sinto, porque eu sei que tem muitos hábitos que eu trago e que podem mudar e que, vamos supor, que eu quisesse mudar completamente tudo que eu acho. É, mas temos muitos problemas, principalmente o problema da água, né? O problema da água é grave, a água é vida, a água é base de muita coisa, tanta coisa, né? A falta de água, isso é gravíssimo, a poluição, o desgelo, né? Talvez essa impotência também alimente o meu não mudar certas coisas.